perguntaram no Instagram: Kaique, você ficaria com uma menina gorda? É óbvio que não, porque eu sou um jovem de 18 anos que passou 3 anos de frente de uma tela construindo riqueza, me tornando uma pessoa de valor. Cara, eu tive que amadurecer muito. Eu acordo todo santo dia, eu treino boxe, eu acordo todo santo dia, eu vou pra academia, eu viajo, eu estudo, eu me desenvolvo. Eu quero uma pessoa de valor do meu lado. Eu me cuido. Aqui tem 40 mil em lente no meu dente. Então eu quero uma pessoa do mesmo nível, que se cuida, uma pessoa de valor. GG pra mim é que não dá. Então eu quero uma pessoa de valor que me acompanhe, porque eu sei o meu valor e eu quero uma pessoa que esteja congruente a isso. Uma pessoa que não cuida da sua saúde, a coisa mais importante que ela tem na vida dela, a sua saúde. Ela caga pra aquilo. Enquanto eu como saudável, ela vai lá e se afunda no McDonald's. É arrogância minha falar que eu não aceitaria uma pessoa assim? Ou eu estou conhecendo o meu valor?